Viu o negócio dos treinos? O que, Arthur? Conta a fofoca total aí. Vazaram drafts? Ai, ai, velho. Voltamos pra 2015? Cadê o profissionalismo, rapaziada? Vazou tudo. Titã fala sobre como os drafts de alguns times durante os treinos teriam vazados durante vlogs. Cara, na moral, que nenhum dos players de outros times vai falar nada sobre os vlogs mostrando os drafts de outro time. Draft da PEN vazar, draft do Fluxo, da Liberty. Eu acho que desde 2017 eu nunca vi algo parecido assim, a não ser que o campeonato já tenha passado. É, rapaziada, isso aqui é amadorismo. É org que chegou agora no LoL e não sabe a importância disso aqui, entendeu? Os caras, eles não têm, tipo, o editor ele não tem atenção a esse detalhe, tá ligado? Vou mandar um habla mesmo, dog. Tá corretíssimo. É, mano, é que o editor, a org, é org nova no LoL. Aí o editor não sabe que ele tem que borrar os piques, mano. Esse é um detalhe simples, pô. É um detalhe simples. Tá sabendo tudo, hein? Aqui, ó. Bato palma pra vocês, vocês são f. Agradece o outro time lá, ó. 2015, você acordou. Tem pancake de hoje. Você prepara seu café da manhã, beleza, vai dar uma corridinha. Quando volta, começou a semifinal. Você se depara com essa cena. Você é feliz e não sabe. Tá sabendo tudo, hein? Aqui, ó. Bato palma pra vocês, vocês são f. Mano, eu lembro até hoje disso. Não tem como, velho. Não tem como. Muito bom. Foi o vlog da Fúria ou da Luz? Em todos. Foi o da Fúria, foi o da Luz. Acho que teve mais um também, sei lá, do Fluxo, não sei.